Fala, meus amigos do canal, tudo bem com todos vocês? Pessoal do canal, desculpa pela demora de estar gravando os vídeos aí, mas é que nós estamos aqui fabricando as caixas de apps. Eu vou mostrar para vocês aí no canal os caixilhos já que nós já estamos terminando de lixar e depois vamos começar a montar. Olha lá, pessoal, aqui já é aquela parte do lado do caixilho que nós já recortamos na máquina e agora já estamos terminando de lixar. Vou mostrar aqui para vocês aqui dentro as caixas que já estão prontas. Essa aqui já é a caixa mãe. Lembrando que aqui nós pegamos umas ripas que estavam jogadas lá fora, madeira, pinos, e aí fizemos algumas emendas. Então essa aqui é a caixa mãe, certo? Aqui nós temos as caixas de jataí. Lembrando que nosso caixilho vai ficar dessa forma, né? Modelo a long strut, modelo padrão. E aqui são as 10 caixas isca que eu já montei aí. Então agora falta lixar, passar o arame e depois colocar, armar no mato. Aqui, esse aqui é um, vamos dizer, um padrão. Eu vou explicar para vocês como é que funciona mais ou menos isso aqui. Isso aqui eu fiz tipo se fosse, é um padrão na verdade, né? Pessoal, então é assim, a gente coloca a madeira, né, uma madeira normal, 3,5 cm. Então, mais ou menos aqui, ela vai ficar abaixo da serra na máquina. E aí a gente vai colocar a madeira e vai. A hora que ela encostar lá, já deu o tamanho exato. Aí nós vira a madeira e de novo recorta. Passa na máquina, recortando, e aí ela vai formar então essas cavas. Então daqui aqui vai ficar a serra, a corte da serra, né? Mais ou menos aqui e aqui. E aí depois a gente pega uma maquininha, faz o desenho em cor e risca e depois recorta na maquita. Pra ficar um corte bem mais, uma coisa bem padrão. Então ela é diferente, ela não é aquele modelo que é cortado como se fosse um garfo, né? Ela não é assim, ela é um modelo mais já mais fácil, porque aquele modelo lá que tem umas emendas no meio é mais difícil para montar. Então nós estamos trabalhando mais nesse método mais fácil aqui, né? Então o objetivo, como eu falei para vocês, nós vamos estar armando as caixas isca lá naquela beira daquela mata lá embaixo. Tudo aquilo lá, ó, embaixo da casa lá naquela matona lá, onde a gente vai armar as caixas isca para captura de apes. Estamos de volta aqui, pessoal. Então, nós já montamos então todos os caixilhos e agora nós estamos passando o arame todos os caixilhos. Então, vou mostrar para vocês. Aqui já é os caixilhos que já estão todos prontos. No caso aqui para essa caixa de filha, né? Com 5 quadros. Nós temos ao lado aqui a caixa mãe. Isso aqui já é uma caixa mãe com 10 caixilhos. Vocês podem perceber que aqui já está prontinho a caixa mãe. Depois, mais para frente, a gente vai fazer a melgueira. Aqui ao lado nós temos a caixa filha, como eu falei para vocês. A caixa com 5 quadros também está aí prontinha. Então, nós fizemos em torno de umas, para esse primeiro momento, nós fizemos umas 10 caixas filha. Vamos armar no mato e depois, conforme vai pegando os enxames, a gente vai preparando as caixas maior, certo? Para os novos inscritos que estão chegando no nosso canal, sejam todos bem-vindos. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva-se, dê o seu like, seu joinha. Pode deixar os comentários abaixo e nós estaremos respondendo as perguntas de vocês. Um grande abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.